O paredão está rolando e hoje temos a eliminação. Será que tivemos uma reviravolta de última hora? Antes de tudo, não se esqueça de clicar no gostei, se inscrever no canal e ativar todas as notificações, porque só assim, só cumprindo esses passos, o YouTube entende que você está engajado e te envia todos os próximos vídeos aqui no canal. E aqui no canal Marque Ávila, você confere a cobertura completa do Big Brother Brasil 22 e não perde absolutamente nada desse BBB que está um pouquinho flopado, mas a gente ainda tem esperança. Enfim, meus amigos, e vocês sabem que aqui eu sempre faço no Big Brother Brasil um cálculo muito específico para saber quem será o eliminado da semana. Bom, esse cálculo geralmente bate com o resultado oficial da Globo. Portanto, esse cálculo se torna certeiro, inclusive mais certeiro do que enquetes. Por exemplo, no Big Brother passado, a enquete da UOL errou algumas vezes e aqui no canal a gente sempre acertou os resultados. Enfim, meus amigos, vamos lá para as parciais. Neste momento, tivemos uma pequena reviravolta, porque assim, a Nayara Azevedo está quase passando a Natália na porcentagem. O Luciano continua liderando como o grande eliminado da noite com 49,9%, porém a sua porcentagem está sim abaixando. A Nayara Azevedo, que estava com muito pouco antes, agora está com 24,3%, colada na Natália, que está com 25,8%. Então, até o final dessa votação, podemos ter uma reviravolta da Nayara com a Natália. E tem uma campanha muito grande para se tirar a Nayara Azevedo, gente. Uma curiosidade é que as pessoas que são eliminadas na primeira semana do Big Brother Brasil geralmente são esquecidas, né? São pessoas que você nem se lembra neste momento. E a pessoa que será eliminada do BBB 22 na primeira semana não será uma pessoa sortuda, né? Muito provavelmente não vai ganhar tanto com publicidade, assim como as pessoas que são eliminadas depois. Porém, no BBB 21 nós tivemos um fenômeno. A Kerline foi eliminada na primeira semana e ela ficou muito famosa. Hoje ela tem 1,5 milhão de seguidores no Instagram e é realmente uma garota bem conhecida aí no meio artístico. Foi inclusive convidada para a Fazenda, negou o convite para a Fazenda. Será que o eliminado BBB 22 vai ter o mesmo destino da Kerline? Porque se tiver, vai ser um bom destino, viu? Porque a Kerline é mais lembrada do que muitos ex-BBBs que foram eliminados no meio do programa. E olha que ela saiu na primeira semana. Como você continua acompanhando essa votação? Como você continua acompanhando no dia todo aí? Porque esse dia é decisivo. Hoje é quando entra mais votações, pessoal. E pode ser que aconteça uma reviravolta muito grande. Pode ser que o Luciano nem seja eliminado, o que eu acho difícil, mas pode acontecer. Mas você continua acompanhando essa votação lá no meu Instagram, @marqueavaoficial. Lá, hora a hora, eu publico atualizações dessas parciais. Portanto, me sigam por lá, o Instagram é trancado para não cair, mas assim que você solicitar, eu já aprovo para você seguir e você poder acompanhar nos stories as parciais. Bom, pessoal, no mais é isso. Muito obrigado por terem assistido esse vídeo. Não se esqueçam de comentar. Eu quero que vocês comentem quem você quer que seja eliminado do Big Brother Brasil na noite de hoje. Muito obrigado, até o próximo vídeo, meus amigos. Se mantenham inscritos com o sininho ativado e tchau!